Como é que foi receber a notícia do Fausto, cara? É surreal. Devastador, imagino. É, foi surreal. Um bagulho que ninguém esperava, imagino. Não. Vocês do grupo Não, também não não, tinham não. nenhuma ideia que o bagulho Não. tava ruim assim. Não, nesse ponto não. Entendi. Nesse ponto não. Sentia, às vezes, uma. Na época, uma. Talvez uma relação. Cansada, né? De criação, inclusive. Já não era aquela energia que eu tava te falando lá de trás. Tinha lampejos. Mas não era jamais aquela energia de troca, de cada um ficar ali. Tinha momentos, mas eram momentos. E isso foi uma coisa que só assim me comecei a perceber, assim, sabe? Mas não de imaginar, primeiro, que era uma depressão, né? E segundo, que ia chegar ao ponto que chegou, né? Fatal. Que é Pois é. surreal, Bad assim. vibes Do total, né? nada, eu lembro que, cara, E eu fui mas é impressionado. inevitável, toda vez que me convidam para qualquer. Eles trocam, tocam nesse Tocar assunto. nesse assunto, porque de fato é uma. Vocês eram Uma amigos pra caralho. mácula na minha história também, né? É uma marca negativa na minha vida também. Quando você tá falando comigo, você vai falar disso, inevitável, né? Um grande amigo, porra, de infância. Te falei quantas vezes já dele aqui na entrevista? Pois é, a gente já Muitas. E falo conversou. como se estivesse, É, inclusive, aqui com a vivo, gente e né? tal. Porque é o legado que Tá fica, né? dentro, né? Tá vivo ali mesmo. O cara era muito. Não gosto desse termo. Mas era genial.